E para você ligado na tela da EA Sports, falamos ao vivo do Nordeste do Catar, aqui, Al Bayt Stadium. Meu nome é Gustavo Villani, tenho aqui ao meu lado, nos comentários, o Caio Ribeiro. É a rodada final do grupo na Copa do Mundo FIFA. É Brasil contra a Suíça. É sempre um prazer fazer uma transmissão de Copa do Mundo FIFA. O clima no estádio, da torcida, é sempre especial. Tomara que essa partida... É pra fazer! Tem perigo ainda. Gol! Fácil, fácil! Livre pra tocar pro fundo do gol. Olha isso de novo, Caio. Fácil, fácil. Não tinha como perder essa. Aí facilitou, né? O gol completamente escancarado, não tinha como perder. Eu confirmo, placar 1 a 0. Divide, fica com a bola. Vem bem, toma a bola. Neymar com ela. Neymar! Valoriza, tem perigo. Gol! Adivinha? É do Brasil! Mais um, é o segundo de vantagem no placar. Para recomeçar o jogo, 2 a 0 no placar. Dá a dividida, limpa na bola. Para fazer. De peito aberto, sai o goleiro na coragem. No pé dele, pega, Caio. Villani, ele mergulhou muito bem. Tem que ter muita coragem para sair assim. É só fazer. Gol! Aproveitou bem demais o espaço que teve. Iniciou a arrancada, viu que dava e foi carregando a bola até marcar um golaço. Linda jogada individual. Vai pintando goleada, 3 a 0. Para fazer o gol. Apareceu bem, acaba com o aperto da zaga. Cara a cara para fazer. Belo desarme. Acaba o perigo. Vamos pro jogo. Vantagem. Brasil com a bola. Shaqiri. Se limpou a chance pro gol. Perdeu. Tenta o chute colocado de pertinho. A bola até passou perto, mas dessa distância tinha que ter feito o gol. O árbitro confirma, 3 minutos mais. Afasta, tira dali. E a arbitragem encerra o primeiro tempo. Fim de papo por enquanto. Começa o segundo tempo. A partida vale pela fase de grupos da Copa do Mundo FIFA. Você com a gente na EA Sports. Tem apoio chegando por ali. Perderam a bola. Parecia um bom ataque. Partiu sem marcação. Atenção, ainda tem chance. Abafa pra ficar com a bola. Foi lá no pé para buscar. Tempo de reação perfeito. E agora? Consegue o desarme, ainda tá viva. Acelera, ninguém para. Se fecha, tem perigo ainda. Manda o perigo para longe. Shaqiri. Dividida na bola. Neymar. Neymar com ela. Tá na cara do gol.
Tem perigo ainda. Gol! Dobradinha! Dá o doblete pra ele! A dopieta é dele! O quarto árbitro tá levantando a placa. Teremos alteração. E o placar só aumenta. Que isso! Tá 4 a 0. Thiago Silva, o monstro, toma numa boa. No mano a mano, pra fazer. Segue o perigo. Pra fora! Ele tentou o golaço, olha lá, Bebeto pegou ela no ar, bateu pra fora, Caio. Grande Bebeto, o rei do voleio. Chaka. Embolo. Casemiro se antecipa, fica com ela. Rouba legal, só a bola. Termina o jogo. Deu Brasil. Vitória da seleção brasileira, Caioba. Bela atuação, Vilani. Com muita eficiência lá na frente. A recompensa...